celebração da noite de Natal que remete ao nascimento de Cristo foi marcada por muita fé e boa música em Caxias. Após missa na Igreja Catedral de Nossa Senhora dos Remédios, a Orquestra Sinfônica de Teresina, uma referência na música instrumental da região Nordeste, apresentou um pouco do que construiu nos últimos 28 anos de existência, com músicas eruditas, aproximando o público acostumado com a cultura popular a também apreciar os clássicos da música universal. Para nós tem um significado muito especial. Muito obrigado pelo convite. Muito significativo. É emocionante, porque já faz mais de três anos que a gente não vem. Faz mais de dois anos que a orquestra não toca para um público. O maestro Aurélio Melo, idealizador da Orquestra Sinfônica, também esteve acompanhado de Gislane Daniele e Leandro Arias, que com suas vozes emocionaram o público com suas interpretações. A proposta da orquestra é exatamente essa, trazer música erudita, música popular, música que toca o coração das pessoas. E é sempre muito interessante cantar aqui, as pessoas são bem receptivas e o nosso repertório é bem variado, né? Do lírico, do Natal, a áreas de óperas. Então espero que o público tenha gostado, nós demos o nosso melhor. Para quem assistiu, o momento foi mágico e especial. Fica maravilhoso, né? Porque você está vendo a plateia toda popular, assistindo peças eruditas e gostando. É muito bom que Caxias esteja apresentando a prefeitura, a secretaria, esteja colocando a serviço do povo esse outro olhar, né, para a cultura. Isso engrandece, engrandece. Aqui no adro da catedral, no mirante, na Veneza, na Praça Gonçalves Dias, nos desfiles de Natal, tanto na Chapada quanto na Avenida Iluminada, fez com que o nosso povo pudesse reacender os corações. Nada mais, nada menos de que no dia 25 de dezembro, nessa noite memorável, em que nós comemoramos o nascimento de Jesus, trazer uma orquestra para Caxias, um gosto bem refinado para todo o nosso povo. O espetáculo Natal de Todos, uma usina de ideias da Fábrica dos Sonhos, encerrou a noite de Natal, anunciando o nascimento de Cristo. Então a gente trouxe o nascimento de Jesus dentro da ótica, né? Da coisa mais lúdica, mais infantil, das fadas, dos duendes, contando o nascimento de Jesus.